All stations prepare for zero grid. Countdown continues at 10. Zero red, minus 5. Mighty Red Planet. All units clear. Switch over to standby.
sítio, teu cheiro até o nome do seu porteiro, tuas lembranças do Facebook e tua foto de fevereiro. Estamos aqui fazendo um show pra vocês. Muito obrigada por virem. Muito obrigada mesmo. E a gente vai chamar agora um convidado super especial, que é ele mesmo, o Ságio. Cadê o Ságio? Quem adivinhar a música... Cadê o microfone? Ganha 30% de desconto na Rebelões.
outro planeta. Vai chegar na mão dele. Alô, boa noite, gente. Prazerzão estar aqui ao lado dessas meninas que escrevemos juntos. E muita alegria mesmo estar aqui hoje com elas. Essa banda alegria é maravilhosa, nossa. São amigos. Valendo? Bora tentar cantar, hein, que eu sei que vocês... Quem sabe pode cantar, hein? Vê se não me deixa, tô indo pra prainha boa, meu bem. Vê se não me deixa, tô indo pra festinha boa. Só praia, vestidinho branco, sorvete e açaí. Marquinha, beijinho gelado, sorriso frouxo. Que você gosta quando a pele ferve, areia no rosto, a gente nem percebe. A vida que passa, a vida leve. Se eu te vejo, eu atravesso, me despeço, me entrego num momento, eu largo tudo, embarco nesse mundo que seja a inteira vida. Por dentro desse mar, por dentro desse amar, por dentro desse mar. Chega mais, chega mais.
seus braços, me torture de carinho, beije meus abraços, depois me corte na tosse até eu confessar. Chega mais, chega mais. Tudo pronto? Eu vejo você, eu estou paro. Ah,
era frágil e anormal. Especial pra gente, é muito tempo que a gente quer fazer esse show, depois da pandemia, a gente ficou muito tempo sem conseguir tocar, essa é a primeira vez que a gente tá conseguindo tocar com a banda inteira, então a gente tá muito feliz. Tá tudo certo já aí? Você vai... perfeito, tá vendo? Eu falei que ia ser rápido. Mas é isso, muito obrigada, gente. Vamos agradecer mil vezes aqui. Solidões, o fim.
Tony Braghivini. Essa música é do DBV. Da DBV. Essa música não é nossa, não é da nossa banda, é da banda da nossa banda, que é Tony Braghivini. Engraçada. Obrigado, Luminha. Obrigado, Vira. Obrigado, Doni. Obrigado, Vini. Eu tô falando exatamente pra você ir. Entendeu? Mas é isso. É a banda da nossa banda, que tem uma banda que se chama Doni Braghivini. E essa música que a gente cantou agora é o Bêbado, que é da Doni Braghivini. É isso. Doni Braghivini, estão preparados? Não. O Vini tá. E agora estão preparados? Sim? Bora. No pé. Monte é grande, fibra de aço. Formiga no pé.
Muito bom, gente. Obrigada. Agora a gente vai cantar uma música. Não pode entender, gente. Vocês podem ficar à vontade, pode fazer o que vocês quiserem. Agora a gente vai tocar uma música que a gente já toca desde que a gente começou. Essa mesmo. Só que como a gente já tá cansado de tanto tocar, né? Do mesmo jeito, a gente vai fazer uma versão meio diferente aqui hoje. Vamos ver se vocês vão gostar. Peraí. Eu vou continuar aqui falando. Vamos ver se vocês vão gostar da nossa nova versão que a gente preparou especialmente pra esse show aqui. Vou beber uma água também. Tudo pronto? Eita, peraí. Tudo quase pronto. Pode? Logo de manhã, aceita meu café. Dorme de conchinha e gruda no meu pé. Sem estar gelado, sem estar gelado. Hawaii, sarau e casa cheia, Hawaii. Hawaii.
Essa também é uma versão diferente. Vai rolar o sorteio agora, né? Que o Cris volta agora, né? Pois é, vai rolar aquele sorteio, quem vai... Não, ali, Cris, ali! Caraca! Palmas pro Cris. Gente, todo mundo recebeu na entrada um bilhetinho assim, com 30% de desconto. Tem um númerozinho aí em azul, circulado. O Cris vai aqui sortear. Vamos ver. Ganha um café da manhã na RB Lanches, lá em Itaipu. Tá tudo escrito aí, bonitinho, endereço. Vai, Cris. Eu tirei 17. Ah, aí não dá. Que? Alguém 17? Não sei. Joga esse número, velho. Pô. Eu quero parabenizar minha irmã, que fez aniversário ontem. Em Guanabara.
dos heróis politizados e descontentes. Deu fundo da agora como eu vou te encontrar? Próximo lançamento vai ser essa música. O Vini fez o arranjo na pandemia, né, Vini? Thank you.
parte. Nossa, vocês querem mais um? Parece até que sabe que a gente preparou mais duas músicas. Duas? O rock permite guitarras desafinadas que desafinam sozinho e não afinam, né? Tenho um casaco de pele sintética, tenho bipolaridade, carência e um pouco de culpa, tenho um namorado que que me faz tão bem e uma seguidora que me curte também. Me ama em HD, tô sem net pra te responder. Ama em HD, tô sem net pra te responder. Astronauta no espaço considerável. Sou astróloga atômica, bruxa astronauta no espaço considerável. Sou estrela do rock, tão meteórica no espaço considerável. Can you hear me, Major Tom? Essa é uma citação do David Bowie. Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you
última música. Obrigado pela minha voida. Ai, seus voz!
presença de todos vocês. Muito obrigada por estarem aqui essa noite. Muito obrigada mesmo. Muito obrigada mesmo. Sei que foi um dia de chuva. Muito frio. Frio. E muitos imprevistos, muitas coisas. Mas estou muito feliz que vocês aguentaram até aqui, ficaram até aqui com a gente. Muito obrigada. Obrigada a todo mundo que se levantou, que estava sentado. É isso. É isso. Esse foi o nosso show. Ah, vamos tirar uma foto. É, vamos. Acho legal. Não sei se vai... Só que teria que acender aqui. Camila da Luz. Ah, eu queria agradecer a todo mundo. Sim, que... Eu não esqueço, toda. Gente, desculpa. Dobre, a todo Camila. Mundo que ajudou a gente aqui hoje. Pelo amor de Deus, se não fosse vocês, a gente não teria feito nada. Camila, que tá na luz, Dogro, que tá no som, Júlio, da banda, Rafael, o Júlio, que trouxe a câmera, Rafael, que tá filmando lá, Lucas que tá fez aqui, fazendo aqui, ó, fez GIF pra gente passar aqui atrás, fez um monte de coisa. Espero que não tô esquecendo de ninguém. Se eu estiver esquecendo, me desculpa, mas eu tô muito agradecida, eu juro. Vamos tirar uma foto. O meu celular ficou com o moço daqui do Quintal Cultural. Não sei se ele tá por aí. Tá. Aí, obrigada ao espaço também, que teve muita paciência aqui com a gente hoje.